Isso aqui é a minha casa, né? Aqui que eu moro, na Vila Sônia, bairro do Butantã, aqui perto do metrô, né? Eu vim morar perto do metrô porque eu quero chegar mais rápido nos lugares, né? E aqui a gente tem essa casa aqui, que é uma casa boa, né? E tem esse canto aqui, que é um lugar aqui que eu chamo de sítio, né? Aqui é uma correria, porque a gente tem que reuniões aqui em São Paulo, visitas aos bairros aqui da cidade de São Paulo, visitas a outras cidades aí na Grande São Paulo, no interior. Enfim, é uma trabalheira, porque, como diz o povo, tem muita demanda, tem muitas questões a serem resolvidas. Aqui nós vamos chegar no Bar do Tonhão. E aí? Cheguei, hein? Cheguei! Tudo bom? Beleza? E aí? Você precisa ter uma linha política certa, sabe? Não adianta você defender os ricos e querer enganar os pobres. Ou você efetivamente defende a maioria do povo, defende aqueles que mais precisam, apresenta projetos para defender aqueles que mais precisam, ou você vota de forma a defender eles, ou realmente é uma contradição. Você vai num bairro popular fazendo uma política de direita. Isso não cola, né? Então, isso aí tem muito que agradecer, deputado. Hoje é um bairro. Hoje é um bairro que tem tudo. Não é mais uma população. Né? Tem tudo. A gente tem uma trajetória muito positiva, né? Nós conseguimos aprovar várias leis que melhoraram a vida das pessoas, que beneficiaram milhões de pessoas. Né? A gente conseguiu desenvolver lutas lá no parlamento que foram significativas. Eu me lembro uma delas que para mim foi uma marcante, que foi quando a gente aprovou os direitos trabalhistas das empregadas domésticas, né? Foi uma coisa, uma reparação fundamental aí, porque uma categoria, principalmente de mulheres, né? Muito marginalizada na sociedade, muito maltratada, né? E a gente conseguiu colocar na Constituição o direito trabalhista para as empregadas domésticas. Foi uma coisa muito positiva. E várias outras leis que a gente lutou para aprovar, Minha Casa Minha Vida, a lei de cotas, né? Foram leis significativas que mudaram a vida das pessoas, né? E isso a gente tem muito orgulho de ter participado.